Olha quem está comigo aqui no estúdio, saindo das quadras do badminton para falar do futebol, né? Estou aqui com Ert Viana. Ert, sempre é um prazer ter você conosco aqui para falar de futebol e principalmente do futebol feminino. Começa a decolar o futebol feminino? Você já vê desse sentido, você que começou lá daquele jeito, ninguém apostava no futebol feminino, mas hoje não, o bicho está pegando. Seja bem-vindo. Boa tarde a todos, né? Prazer também estar falando com você, com o Jota, que são duas pessoas que acompanham realmente o futebol do Piauí, não só o feminino, mas todas as modalidades, base, tudo, né? Futebol feminino, Sidney, hoje, no Brasil, vem deslanchando, né? Uhum. Após a CBF ter exigido dos clubes, né, de camisa, e hoje a gente vê o Corinthians, vê Palmeiras, vê o Internacional, assinando a carteira das atletas, dando oportunidade para as meninas que não tinham, porque a maior dificuldade é esse, da profissionalização, que a atleta, para viver do futebol, isso, tem que ter a carteira assinada, tem que ter seu salário. Então, aqui no Piauí, a gente ainda tem essa dificuldade ainda, por conta disso, que as meninas têm que trabalhar, algumas têm que estudar, e a gente tem que montar um planejamento em cima dessas situações. Agora mesmo a gente está treinando para o Campeonato Piauiense, e a gente tem muitas limitações de atletas nesse sentido. A gente tem que montar o cronograma de treino em cima da dificuldade de cada atleta. Então, enquanto não vir para todo o Brasil, isso, é verdade. Até próprio nossos clubes daqui de camisa em nosso estado, como o River, Flamengo, Piauí, que a gente sabe que o River, não podemos esconder, que é a maior camisa de peso do estado, né? Uhum. Então, acho que quando vier o River montar esse planejamento para o feminino, eu acho que também vai ter a motivação das outras equipes também, para que possa trabalhar nesse sentido também. Então, o Skillhead hoje não é só trabalhar a nossa categoria. A gente realiza competições para motivar as outras equipes, motivar as meninas. Agora mesmo a gente teve a Copa Redes Esporte, que a gente buscou, através de emenda parlamentar, para que possa movimentar, né? Para que as atletas não fiquem paradas e chegar ao Campeonato Piauiense, tem aquela dificuldade de adaptação de 2, 3 jogos para começar a deslanchar dentro da competição. Então a gente realizou essa competição justamente para isso, para que elas possam ter um entrosamento, uma partezinha física, uma condição física melhor, uhum, e algumas equipes se fortalecer com essas atletas que lá tiveram participando. Ô Ert, depois da Copa do Mundo e aquela aprovação total da mídia, não foi só a mídia local, mas uma mídia internacional, e aí voltando para o Brasil, uma das maiores detentoras dos direitos de futebol, deu essa atenção ao futebol brasileiro, sim, entendeu? Sim. Você acha que ali realmente vai dar para acreditar que o futebol vai decolar, o futebol feminino? Você frisou num ponto sensacional, que antes as jogadoras não tinham carteira assinada, né? Jogavam por um agrado, por um bicho, hoje não. São jogadoras profissionais, acho que até com um salário bacana para jogar, mas pode generalizar? Pode pegar o Brasil todo? Pode sim, pode. A motivação já começou, né? Uhum. Que é os clubes grandes de camisa fazer isso. A gente vê o Corinthians hoje, o Corinthians ganhou tudo. Libertadores, brasileiro, né? Então, tá aí rolando uma Libertadores feminina agora, onde o Internacional goleou agora recentemente também. Então, as meninas acompanhando, a mídia em si, tá investindo, tá apostando. Patrocinadores também tá apostando nisso. Então, acho que chega uma hora da gente montar um planejamento para o nosso estado. Só um campeonato piauiense, eu acho muito pouco para o desenvolvimento. Então, a gente sempre procura estar conversando com a federação também, com o nosso presidente, que é muito atencioso para a modalidade também, para que a gente monte um planejamento, quem sabe, de duas competições, para que a gente possa ter um calendário, para que a gente possa manter as meninas, porque não adianta terminar o campeonato piauiense. E aí? Fica parado, olha. Como é que mantém? E um detalhe bem interessante, gente, eu vou passar de primeira aqui para vocês. A TV Santos Piauí e a TV Antares 2.1, nós iremos transmitir ao vivo, né, os jogos do Campeonato Piauiense de Futebol Feminino, e também iremos transmitir ao vivo, com exclusividade, o Campeonato Piauiense Sub-15. É a visibilidade que nós teremos para. É o que nós podemos proporcionar para o futebol feminino, onde você, o Elivaldo, a galera do Zangão, né, que vem de Picos, são tantos times, o São Paulo. Né? Então, é verdade, então, poxa, são tantas, que a Abelhas Rainhas são tantas equipes, que eu acho que com essa visibilidade dá até para vender, né, os patrocinadores, sim, na camisa, e ter uma ajuda a mais financeira para os clubes, porque eu acho que o clube ainda continua pegando, né, não só no futebol masculino do Piauí, mas no feminino, principalmente o financeiro ainda pega. Pega, sim, e esse ano, como eu acabei de falar, a atenção do Daniel, do presidente Robert Brown, ele buscou para esse ano, né, um recurso do governo do estado, e esse recurso vai dar tá dando um gás pra gente. Porque a gente mesmo do Skillhead, a gente não trabalha só com meninas daqui de Teresina.
Hoje a gente tem meninas de Floriano, meninas de Batalha, de Passagem Franca. Tem 6, 7 cidades, então é um custo. Uhum. A gente não tem como alojar as meninas, que as meninas estudam, as meninas trabalham. Então a gente está treinando 3 vezes na semana, que a gente pega já o final de semana, que é sexta, sábado, domingo, e tem um custo. E esse custo é passagem, alimentação. Então, às vezes, um atleta dessa está no trabalho, tem que pagar alguém para ficar no trabalho, para vir treinar. Porque dentro no meio do trabalho, o estudo, existe um sonho, que é o futebol. Então, a gente do Skillhead nunca deixou isso morrer, né? Que a modalidade se permaneça viva. A gente vem buscando isso. A gente tem um exemplo também da Quitéria lá de Pix, da Beleza Rainha, que acabei de falar. Isso. Que é uma guerreira que passa praticamente o segundo semestre todinho buscando recursos para trazer as meninas para estar aqui em Teresina participando dos jogos, por os jogos serem aqui em Teresina e por demais equipes não conseguir ter esse recurso para estar se deslocando para outra cidade, para ter um campeonato que pegue o Piauí todo, que leve a torcida lá para Picos, que leve lá para a Liga São Joanense que está vindo agora, para que tenham jogos lá. Então a gente está buscando dia a dia, ano a ano, para que a gente possa ter esse fortalecimento, esse reconhecimento e que a gente possa ter as meninas vivendo do futebol, que é o interessante. E fortalecer, que a gente sempre está conversando com as equipes, conhecemos o campeão piauiense feminino de 2023. E só um detalhe em relação ao futebol feminino que vai começar agora, que a federação está marcando um arbitral, é um futebol profissional. Sim. É bom que a galera entenda isso, campeonato piauiense de futebol profissional feminino. Não é amador. Que dá uma vaga na Série A3 do ano de 2024, como eu estava colocando. As equipes também têm que ter esse pensamento grande. Não adianta pensar só o Skillhead, pensar só o Tiradentes, pensar só a Abelhas Rainha. Terminou o Campeonato Piauiense, tenho certeza, Cid, que dá para fazer uma seleção para ir para um nacional, uhum, que ali já é outro ponto. Representar o estado do Piauí. Conseguir um avanço para ir para uma Série A2, que hoje a gente permanece lá. Então, eu acho que esse pensamento da federação, dos clubes, tem que ter isso, das atletas, vestir a camisa para representar e chegar a uma Série A1 para que possa vir mais coisa, mídia. Isso, é verdade. Como vocês já fazem isso na base, no feminino, no profissional, que isso atrai o apoio que a gente necessita. Agora, ô Herbert, eu cobri agora há pouco, né, tá com 2 meses atrás, o campeonato no Boca Juniors. Né, um torneio interno do Boca Juniors. E eu observei que nas categorias de base tinha um misto. As meninas jogando junto com os meninos. Aonde que eu quero chegar? Falta também a competição de base para as meninas? Hoje a gente teve uma conquista do sub-7 até o sub-13. É obrigatório ter as meninas inclusas nas competições. Fazendo um futebol misto, né? Um futebol misto, certo. Levei a pauta para a federação ano que vem na categoria sub-11. Uhum. Daniel, as equipes concordaram, incluímos 2 meninas, né, que já foi uma conquista. Esse ano levamos novamente para incluir mais uma, porque por conta da inclusão do ano passado, as escolinhas começaram a receber mais meninas. E esse ano levamos 3 meninas inclusas. E isso, sucessivamente, no ano anterior, e a gente vai conseguindo que as escolinhas, que é onde começa tudo, isso, possa ter as meninas e futuramente a gente ter uma base escolinha só de meninas. Beleza, então, Herbert, deixa eu lhe agradecer, lembrando que as nossas câmeras e os nossos microfones estarão sempre à sua disposição e à disposição do futebol feminino. Pronto, eu que agradeço, muito obrigado aí pelo convite, para a gente estar levando a modalidade que não pode ser apagada, tem que ser cedida de acordo com o cenário nacional. Beleza, então tá aí, eu comecei com o Herbert Viana, do Skillhead. Lembrando, galera, vem aí o Campeonato Piauiense de Futebol Feminino com transmissão ao vivo e exclusiva na TV Santos Piauí e aqui na TV Antares 2.2.